baixo. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, vinte. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, trinta. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, quarenta. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, cinquenta. Só para um lado. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Para o outro. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Para o outro. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Para o outro. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Para o outro. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Para o outro. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Para o outro. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Para o outro. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Atrás. Uma, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Para o outro. Uma, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Para o outro. Uma, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Para o outro. Uma, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Para o outro. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Para o outro. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Agora. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Cruza a perna. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Para o outro lado. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Cruza. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Agora as pernas. De cima. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Mais dez. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Lado. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Atrás. Uma, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Para o outro. Uma, dois, três, quatro, cinco,
3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Para o outro. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Para o outro. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Amor, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Só para um lado. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Para o outro. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Para o outro. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Para o outro. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Lugo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, mais 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Amor. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, mais 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, volta, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 9.
4, 5, 6, 7, 8, 9, 20, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 30, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 40, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 50, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 60, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 70, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 80, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 90, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 100. Oh.
60. Uma, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 70. Uma, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 80. Uma, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 90. Últimas 10. Duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 100. Uau! Uma, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10. De cima, uma, duas, três, tá fácil, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10, mais 10, uma, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10. Encolhe os pés. Uma, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10. Uma, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10. Descansa um bocadinho. Só um bocadinho. Fazer mais 20 só lá à frente. A gente tem que ir. Ah, vai. Temos tempo. As moças não aguentaram, foi só aqui. Não, já tinha feito aqui comigo. Só fiz 30. Fiz 30, foi assim. Vocês viram lá. Já estão a queixar. Vamos lá, gente. Uma, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10, mais 10. Uma, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10. Agora encolhe, 20. Uma, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10, mais 10. Uma, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10. Descansa. Fazemos mais 20. Mais 20, 20. Quanto tempo? Quanto tempo? Quanto tempo? Rápido. Fazemos mais essa, então. Fazemos 20-20 e acabamos. Não precisamos do peso. Vamos fazer mais isto. Vamos lá, mais 20. Vamos lá, só em cima. Uma, dois, três, quatro, cinco, seis, sete,
5, 6, 7, 8, 9.